pessoal, trazendo aqui para vocês mais um vídeo. Aqui hoje eu estou trazendo aqui a bomba hidráulica de direção do Monza, tá ok? Desmontei tudo ela, estava chorando muito, piando demais. E fui ver, aí até deixei já engraxado aqui dentro, já coloquei o reparinho novo, tá lá as duas borrachas. Eu não tenho segredo não, tá bom, pessoal? O mais chato é tirar essa nojenta dessa travinha aqui, ó. Mas sai beleza, que é a mola de pressão, que vai aqui na tampa aqui, ó. Tá joia? É a mola de pressão aqui. E essa trava depois vai pegando aqui por fora aqui, segurando a tampa, que já tem a borracha ali dentro ali. E aqui tá o eixo dele. Ele estava piando muito. Esse aqui é o suporte dele, ó. Eu vou ter que montar primeiro o suporte aqui por cima dela. Montar o suporte, aqui tá os 3 parafusos que segura ele. Para depois eu fechar ela. A numeração dela tá aqui. Deixa eu ver se eu clarei aqui, ó. É 7846075. Essa bomba aqui tá instalada no Monza. É no meu carro, tá bom, pessoal? Esse aqui é do meu. E ela trabalha através dessas plaquetinhas aqui, ó. Tá ok? Aqui vai primeiro essa peça. Aqui depois vai por cima, é a última final. Aqui, ó. Pra ver que aqui tá cheio de plaquetinha. Tá joia? Deixa eu tirar uma delas ali. Deixa eu pegar aqui. Pra vocês verem como é que ela bombeia o óleo. Eu já coloquei... Já coloquei graxa para travar aqui. Tá ok, ó. E tá aqui, ó. Essas lâminas aqui que vai aqui. Tá joia? Ela vai aqui dentro, ó. Beleza? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lâminas vai aqui dentro, tá ok? Mostrando pra vocês como é que desmonta ela. Tava chorando demais, piando muito. Então, resolvi abrir ela para ver o que é que tá se sucedendo. Beleza? Esse aqui é meu carro. É meu mesmo. Então é carro de mecânico. Carro de ferreiro, espeto de pau, mas aqui comigo não tem espeto de pau não. Ela vai aqui, ó. Aqui já vai na polia, não sei se tá dando para vocês verem aí. Aqui é o suporte dela que segura a mangueira de entrada do óleo. E aquela lá é o que vai lá para caixa de direção, que ela bombeia para caixa. Tá joia? E aqui em cima, onde fica o reservatório dela, nesse canto. E aqui é a mangueira do retorno, essa daqui é o que desce para ir para a bomba. Esse é o retorno. Muito escuro para filmar, mas a caixa está lá dentro, não dá nem para ver direito. Tá escuro. Vou pegar o farolete. Ver se clareia ela um pouco. Tá lá a caixa de direção. Beleza? Meio cheio de barro, um pouquinho, mas normal. Ele faz parte. Estive efetuando um serviço no Estado de Chão esse dia no sítio e sujou tudo. Mas tá aí. Pra quem tiver alguma dúvida, é só escrever que a gente responde o comentário. Essa daqui, ó. Essa trava vocês têm que pressionar essa tampa para baixo. Tá joia? Pressiona ela para baixo. Aí vocês tiram a trava daqui de dentro aqui, ó. Ela é chata, tem que ser com uma chave fina. Eu uso essa daqui que é bem fininha. Tá aqui, ó. Tá joia? Uma fendinha fininha. Arranquei ela tranquilo. Beleza, galera? Qualquer coisa, o comentário tá aí. Se inscreva no canal. Deixe seu like aí, beleza? Valeu, fui.